Fala do Juan, beleza? Chega deixando seu like, se inscreve no canal, tropa, pra não perder nenhum vídeo. E assiste o vídeo até o final, que vai ter o som de mala do Fiesta, que você viu aí no começo do vídeo, tocando com pressão. E eu mostrando todos os equipamentos lá do som de mala do Fiesta, beleza? E aqui coloquei os cornetadores da QVS. Tropa, vou falar um negócio pra vocês. O 305 já foi-se embora da BL. Mas eu tô pensando em fazer outro negócio. Não mudar aqui, botar mais 4 cornetão. Segurar esses dias cornetão. Segurar os tweet. Fazer a moldura, outra moldura nova, que essa aqui já tá embaçada já. Fazer outra moldura nova. Tirar esses copos da JBL, botar o GQVS novo que eu comprei. Tá na caixa. E fazer outra moldura. Beleza? E é o seguinte, o que eu tô pensando em fazer é comprar uma moto. Já usado, porque a Pop 100 tá forçando muito a Pop 100, entendeu? E eu tô vendo aí o que eu faço. Se eu não comprar o que eu tô pensando aí, uma motinha já usada, entendeu? Outro negócio aí que eu tô na cabeça de comprar também, que é moto também. Ou um quadriciclo mesmo pra andar só aqui na cidade. Eu tô vendo aí direitinho o que é que eu vou fazer mesmo. Aí se eu for fazer isso, eu vou deixar de escanteio. Eu não vou comprar mais os dois cornetão. E vou continuar. Os dois cornetão. Era só um antigamente, agora já tem dois, né? E o Just Wait. Mas eu vou fazer a moldura. No final do mês eu vou pro Ivan. Vou pesquisar uma moldura. Manda pra mim nesse Instagram aqui, família. Manda dica pra mim. Juan faz isso, Juan faz isso. Manda foto de umas molduras bonitas também aqui. Combina com esse som. Aqui, ó. Esse som. E... não esse mês, mas acho que no próximo mês eu vou trocar a caixa de médio, beleza? Vou trocar a caixa de médio não, só vou mudar, né? Botar de compensado, porque de MDF não dá não. Não dá não, de jeito nenhum. Fica estourando, velho. Você bater de pé, tá estourando. Tudo estourando. Peguei pra pegar uma cômoda da minha esposa, na casa da minha sogra. Botei um pouquinho de força que já abriu dos lados. Aqui, ó. A madeira tudinho estourando. Beleza, família? E vamos lá. Tô saindo agora. Tô esperando um amigo meu chegar. Pra gente ir lá pra usina. Pra casa do Gustavo. Pra gente filmar o som dele. O som de mala do Fiesta. É topado, é pressão. É o Fiesta do Rachamo, velho. Quando ele chega, ele bota o terror nas paredinhas. Viu? E eu acho que também vou gravar outro vídeo pra vocês. Se confirmar aí, vai ter o alinhamento daquele som rosa, da paredinha rosa. O Nilson Som de Viçosa vai vir alinhar ele, o paredinha rosa. Aí eu vou filmar também pra vocês. Se der tudo certo hoje, eu vou conseguir fazer 2 vídeos. Um posto hoje, e se der certo, já posto o outro amanhã. Beleza, família? Deixa o seu like. Rapaziada, chegando aqui na usina Capricho aqui, ó. Esperar o parceiro Gustavo, antiga usina Capricho aqui de Cajueira, Alagoas. Aí, ó. Esperar, ele mora pra cá, pra essa banda de cá, o Gustavo. Aí eu vou lá, ou senão eu vou esperar ele aqui. Esse que já tava chegando já. Aqui já. Chegar aí mais pra frente pra mostrar a usina por dentro ali pra vocês. Deixa eu acelerar um pouquinho aqui, viu? Aí, ó. A usina aí, ó. A entrada da usina. Usina Capricho. Bora lá, vamos lá. Vou lá na casa do Gustavo lá. Chamar ele lá. Oxe, família, nem precisou. Eu ia chamar ele. Onde ele já vem ali, ó. Pestinha. Já vem ali, viu? Vamos mostrar o somzinho do Fiesta aí, ó. Aqui, ó. Usina Capricho. A antiga usina Capricho. Fazer uma zoadinha aí de frente aí. Vamos ver se os homens chegam aí, viu? Pra chegar não custa nada não, viu? Olha o brabo aí, ó. E aí, vamos botar esse bichão pra tocar? Bora, vamos pra lá pro pátio. Aí, ó, pá. Desculpa aí pelo barulho do vento, família. Mas é assim mesmo. Andando de moto aqui, ó. Vamos botar o bichão pra tocar agora aqui, viu? Pelo menos uns 20 minutos aí, pra filmar dar uns 10 minutos de vídeo aí pra nós. Vou mostrar aqui os módulos aqui do Fiestinha. Tem vídeo dele já no canal, só que a galera nova que chegou agora não sai pro outro lado, vai pro outro lado, Gustavo. Vai pra explicar aqui a galera como é que é aqui o movimento.
E aqui, esses modelos aqui, esse 3000 aí, o primeiro é o 3.000 quê? pro grave. O de lá, né? É, um 1.200 por médio. Sim. E um 800 pros cornetão Street, né? Processador da Stetson, bateria nova, velho. É nova essa bateria, né, Gustavo? Não, foi botada agora há pouco. De Nova. 150. Aí só essa e a outra, E a do Gustavo. carro eu botei agora há pouco também, de 60. Pronto. Oxi, botou barramento, foi, Gustavo? Botei barramento. Também vou botar barramento. Ficou mais melhor que o barramento, Gustavo? Foi melhor. Vou botar barramento no meu também. É 4 vias isso daí, é? 4 vias. 4 vias, né? Ela tava pensando, Gustavo. Eu ia botar 4 cornetas. Eu ia botar 4 cornetas no meu, só que o gerador quer fazer um acordo comigo aí, pra me pegar o 4.5 dele. Aí se eu pegar o 4.5 dele, aí eu vou desistir, pô. É. Aí eu vou botar deixar só os dois mesmo da Só os QVS. dois. Não, meus dois, eu comprei dois de novo da QVS, foi, tá no moção. Na foto. Aí eu comprei 2 copos da QVS, que é os original dele, né? Tá bom, tá bom. Aí eu vou ver, se eu vou fazer roda aqui pro final do mês com ele, eu não vou fazer não, botar as 4 cornetas não, só vou botar 2. E aí, vamos botar o bichão pra tocar agora? Eu fui medo agora. Vai, pronto. Aqui atrás. Uma noite misteriosa. Falando no esquema. Depois da meia-noite, vou botando com pressão. Na fogueira, pra nós fazer fogueira, pra nós fazer besteira. Bota malvadão, bebo vapor com pressão. Eu vi a doida já se pelado, na chança da onda do mundo. E vocês são foda, gente se ama e nem fala nada. Depois desse trago de cada baby, o teu corpo que me deixa, esse jeito que tu faz me prende. Quero ver essa calcinha do teu corpo que me deixa quente. Me prende. Eu te baby, tu já fica preparado. Eu vou passar sua roupa chique, o cheiro do seu cabeça, marca de batom no copo. Pra jogar, baby, não para, preparo mais um drink. Tesão que não tem limite, transando em lugar errado. Carente, que revoada novinha entende. Coração de gelo, mas a rabeca China por homem nenhum. Muito gostosinha, ela eu vou na raba dela. Carente de revoada, novinha entende. No bailão joga coração de gelo, mas a rabeca não se apaixona por homem nenhum. Eu tava dormindo, ela me acordou com uma. Ela me acordou com uma. Amada, qual é a boa? Eu tava dormindo quando fui sofrer vontade de correr perigo. Ela é braba na mamãe. Mamãe diferente da sua. Tamo junto, meu parceiro, Celta do Tipo. Durou, papai. Eu tava dormindo quando... Quem gostava aí do som? Fechei pro som aí uma mesa. Stetson, é? Bateria Stetson. Compre daquela da Mi do Galego, pô. 20 metros de fio. Pronto. O bicho fica top. Uma mesinha, um rackzinho topado, né, velho? E um rackzinho Tá filé da top. porra o som, Fica velho. daquele jeito. A bateria segura com força a bateria, Bateria viu? 150 foi botado que tava pedindo. Olha, segura com força a bateria, velho. Tava precisando da bateria. E hoje, será que regula o som? Regula hoje. Parece que o Nisso som vai vir aí, eu vou estar filmando também o som do... E eu vou estar filmando o som do Geraldinho lá. O som do Geraldinho não, o som do Adriano, que vai regular também, o Rosinha. Paredinho. Vamos aí, o Hélio chegou, viu? E o Vigia vai dar um gato em nós aqui, o Vigia da usina, ó. Ó o Vigia vindo. Vamos embora, viu? Já era, acabou a zoada, viu? O Vigia da usina chegou aí. E vamos embora. Aí, vocês viram aí o som do Fiesta aí tocando aí, ó. Tá aí, viu? Deixa o like. Olha o B.O. ali, ó. Olha o B.O. É isso aí, galera. Vamos embora.